con cuatro. ¡Ah! ¡Uh! ¡Ey, te pupis! Meu nome é Paddington, o urso que veio do Peru. Cheguei em Londres à procura de um bar. Agora eu só preciso causar uma boa impressão. Alô, eu só quero acrescentar algo ao meu seguro de casa. Bom, acontece que temos um convidado agora, um urso, e queria acrescentar cobertura para danos. É, um urso. Oh, la potai, urso, rare. Yeah. Pardo, eu acho que não. Mas você ainda não ouviu de mau humor. Ai, hoje, yeah. As aventuras de Paddington. Então, Brian, você tá de brinks, Brian? Você tá de brinks, Brian! Tá, né? Você tá muito de brinks, não é? Agora tá fora daqui, seu idiota! Vai.